Páscoa gloriosa ressoa pelo céu um canto novo, exulta de alegria a terra inteira. Ressuscitou o Senhor, cantemos a Deus Pai e a seu Filho, louvemos o Espírito de amor, agora e pelos séculos sem fim. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caríssimos irmãos, na alegria da Páscoa, reunimos-nos para celebrar a nossa fé, a Eucaristia, e para mais dignamente celebrarmos estes santos mistérios, conheçamos que somos pecadores. Senhor, Cordeiro sem mancha, resgate da humanidade. Prodígio e sinal no meio do povo eleito. Cristo eleison. Palavra revelada e pão repartido. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém.
Oremos. Senhor nosso Deus, que mostrais aos errantes a luz da vossa verdade, para poderem voltar ao bom caminho, concedei a quantos se declaram cristãos, que rejeitando tudo o que é indigno deste nome, sigam fielmente as exigências da sua fé. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Estevão, cheio de graça e fortaleza, fazia grandes prodígios e milagres entre o povo. Entretanto, alguns membros da sinagoga, chamada dos Libertos, oriundos de Cirene, de Alexandria, da Cilícia e da Ásia, vieram discutir com Estevão, mas não eram capazes de resistir à sabedoria e ao Espírito Santo com que ele falava. Subornaram então uns homens para afirmarem: ouvimos Estevão proferir blasfémias contra Moisés e contra Deus. Provocaram assim a ira do povo, dos anciãos e dos escribas. Depois surgiram inesperadamente à sua frente, apoderaram-se dele e levaram-no ao Sinédrio, apresentando falsas testemunhas, que disseram: este homem não cessa de proferir palavras contra este lugar santo e contra a lei, pois ouvimos-lo dizer que Jesus, o Nazareno, destruirá este lugar e mudará os costumes que recebemos de Moisés. Todos os membros do Sinédrio tinham os olhos fixos nele e viram que o seu rosto parecia o rosto de um anjo. Palavra do Senhor. Príncipes conspirem contra mim, o vosso servo meditará os vossos decretos. As vossas ordens são as minhas delícias e os vossos decretos meus conselheiros. Ditoso que anda na lei do Senhor,
expôs-me os caminhos e destes-me ouvidos. Ensinai-me os vossos decretos. Fazei-me compreender o caminho dos vossos preceitos, para meditar nas vossas maravilhas. Ditoso que anda na lei do Senhor, ditoso que afastai de mim o caminho da mentira e dai-me a vossa graça. Escolhi o caminho da verdade e decidi-me pelos vossos juízos. Ditoso que anda na lei do Senhor, ditoso que toda a palavra que sai da boca de Deus. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São João. Depois de Jesus ter saciado os 5.000 homens, os seus discípulos viram-no a caminhar sobre as águas. No dia seguinte, a multidão que permanecera no outro lado do mar notou que ali só estivera um barco e que Jesus não tinha embarcado com os discípulos. Estes tinham partido sozinhos. Entretanto, chegaram outros barcos de Tiberíades perto do lugar onde eles tinham comido pão, depois de o Senhor ter dado graças. Quando a multidão viu que nem Jesus nem os seus discípulos estavam ali, subiram todos para os barcos e foram para Cafarnaum à procura de Jesus. Ao encontrá-lo no outro lado do mar, disseram-lhe: Mestre, quando chegaste aqui? Jesus respondeu-lhes: em verdade vos digo, vós procurais-me não porque vistes milagres, mas porque comestes dos pães e ficastes saciados. Trabalhai
não tanto pela comida que se perde, mas pelo alimento que dura até à vida eterna e que o Filho do Homem vos dará. A ele é o que o Pai, o próprio Deus, marcou com o seu selo. Disseram-lhe então: que devemos nós fazer para praticar a obra de Deus? Respondeu-lhe Jesus: a obra de Deus consiste em acreditar naquele que ele enviou. Palavra da salvação. A mudança é sempre muito custosa. E o que celebramos neste tempo é precisamente essa mudança radical, a mudança da nossa vida, a nossa conversão. A mudança do hábito, da tradição, apenas porque sim, para descobrir a vida nova que assenta no projeto que Deus tem para nós desde o início dos tempos. Este projeto, desde a criação, que é a nossa vida em comunhão com Deus. E tudo isto deve ser o nosso objetivo, de viver na comunhão com Deus. Não de nos limitarmos a repetir coisas e a fazer o que antigamente se fazia, mas sim viver em comunhão com Deus. Foi por isso que Jesus Cristo veio. Foi por isso que Ele morreu para nós na cruz e ressuscitou, para que nos ajudasse a perceber a necessidade da conversão, a necessidade de ajustarmos constantemente a nossa vida ao projeto de Deus, com tudo o que isso implica, mesmo com as mudanças necessárias. Porque a nossa vida é uma caminhada constante, é um progresso constante. Não é uma realidade estática. É uma caminhada, uma peregrinação para a casa do Pai. E nesta peregrinação vamos crescendo. Vamos entendendo a fé de maneira cada vez mais profunda, como uma criança que passa a ser adolescente, jovem e adulto. E Jesus explica também isso quando diz ao povo: trabalhai não pela comida que se perde, mas pelo alimento que dura até a vida eterna. Todas aquelas pessoas que corriam atrás de Jesus, não apenas porque tinham visto milagres, mas sobretudo porque Jesus lhes tinha dado comer. Tinha resolvido um problema fundamental. E, portanto, esperavam que continuasse a resolver os problemas. Que Jesus fosse uma espécie de criado para resolver os problemas. Mas Jesus não é alguém que vem para resolver os nossos problemas. Jesus é alguém que nos dá as ferramentas, aquilo que é necessário para vencermos os nossos problemas, para ultrapassarmos as nossas dificuldades e para caminharmos. Portanto, no tempo de Natal, o que temos de fazer é olhar para o projeto que Deus tem para nós. Este projeto de uma vida nova. Ser testemunhas da ressurreição, mas sobretudo ser testemunhas da vida com Deus, desta vida espiritual, interior, que se desenvolve porque queremos estar com Deus. Somos feitos para estar com Deus. E, portanto, se queremos ser dignos da Páscoa, devemos abrir o nosso coração e acolhê-lo. Acolher este Jesus que nos transforma, que nos renova a vida, que nos surpreende tantas vezes, que não faz aquilo que nós esperamos, mas põe-nos diante de nós aquilo que é necessário. E nós metemos as mãos à obra, nós acompanhamos Cristo, porque sabemos que é neste caminho de comunhão com Deus, de vida espiritual, que encontramos a verdadeira felicidade.
Irmãs e irmãos, as multidões procuram Jesus por causa do pão do corpo, mas Ele diz-lhes que o procurem pelo pão do Espírito. Peçamos também nós tão grande dom e digamos: Cristo, Filho de Deus, ouvi-nos. Pelos cristãos cheios de espírito e fortaleza, para que anunciem a sua fé em Jesus Cristo, com palavras, com obras e com vida, oremos. Cristo, Filho de Deus, ouvi-nos. Pelos homens que sofrem perseguição e violência da parte de outros que os não respeitam, para que nunca os abandone a mão de Deus, oremos. Cristo, Filho de Deus, ouvi-nos. Pelas multidões que procuram Jesus Cristo, pela fama dos seus milagres e prodígios, para que o encontrem na palavra e no pão vivo, oremos. Cristo, Filho de Deus, ouvi-nos. Por todos aqueles que passam fome ou têm sede, para que encontrem nas instituições oficiais quem os acolha e os alimente como amigos, oremos. Cristo, Filho de Deus, ouvi-nos. Por todos nós aqui presentes em Assembleia, para que reconheçamos que é uma grande obra de Deus acreditar naquele que enviou, oremos. Cristo, Filho de Deus, ouvi-nos. Para que o Senhor ponha fim à pandemia que nos atinge e por todos os nossos irmãos que, no nosso país e pelo mundo fora, sofrem as suas consequências, pelos doentes e pelos que deles cuidam e pelas famílias em dificuldades, para que a Mãe do Senhor os ajude e conforte, como fez com os santos pastorinhos, oremos. Cristo, Filho de Deus, ouvi-nos. Senhor Jesus, Filho do Altíssimo, fazei que vos sigamos com fé viva e nos alimentemos com o pão que nos dais. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Ora, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso. Subam à vossa presença, Senhor, as nossas orações e as nossas ofertas, de modo que, purificados pela vossa graça, possamos participar dignamente nos sacramentos da vossa misericórdia.
por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação que sempre vos louvemos, mas com maior solenidade neste tempo em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele se oferece continuamente por nós e nos defende com a sua intercessão. Foi imolado sobre a cruz, mas não morrerá jamais. Foi morto, mas agora vive para sempre. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra e com os anjos e os santos proclamam a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós, no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão, e dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramada por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição
e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. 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 E fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, os dados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. O seu reino, poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Guardai toda Deus que dirás o pecado do mundo. Tende piedade de nós. Guardai toda Deus que dirás o pecado do mundo. Tende piedade. Os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei salvo. O corpo de Cristo. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão.
como suspiro aviado pelas correntes das águas, assim minha alma suspira por vós, Senhor. Quem come a minha Páscoa imolada.
Senhor Deus Todo-Poderoso, que em Cristo ressuscitado nos renovais para a vida eterna, multiplicai nós os frutos do sacramento pascal, infundi em nossos corações a força do alimento que nos salva. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. E renovados pela Eucaristia que recebemos e que celebramos, vamos ser sinais da comunhão com Deus no mundo. Um santo dia para todos vós. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.